foi, Sheldon? Olhe, eu encontrei meu neutrino desaparecido. Ah, ótimo. Podemos recolher os cartazes. Vamos pedir desculpa pro Raj e convidá-lo pra jantar. Pedir desculpas? Pelo quê? Ele chegou ontem à noite com uma ótima notícia e não fomos muito receptivos. Sinto que está tentando me dizer alguma coisa. Você foi um imbecil colossal. Ah, não, eu discordo disso. De nós três, eu fui a pessoa mais receptiva. É sério? Então explica. Como o Raj vai atingir a grandiosidade se os seus amigos aceitam padrões baixos? Quando eu tinha 11 anos, a minha irmã comprou pro nosso pai uma xícara com dizeres melhor pai do mundo. E com isso, o cara se conformou até o dia da morte dele. Vamos pensar assim. E se esse lance da revista People for a melhor coisa que o Raj vai alcançar? Eu não tinha pensado nisso. Anda. É comum eu esquecer que as outras pessoas têm limitações. É tão triste. Ele consegue sentir tristeza? Não, ele sente o que nós chamaríamos de condescendência. Quando entrarmos, vamos mostrar ao Raj que estamos felizes por ele. Mas eu não estou. Ué, então finja. Olha pra mim, eu podia me aproveitar do fato de que sem o meu telescópio estabilizador, ele não teria encontrado aquela massa estúpida de imundície cósmica. Mas eu sou maior do que isso. Tá, tá bem. Vocês querem que eu faça o quê? É, sorria. Que susto, fiquei até com medo. A gente veio aqui ver o Raj, não matar o Batman. Mostra menos dentes. É, fica com essa, vamos. Oi, Raj. Oi, pessoal. Qual é a boa? Nós só queríamos convidar você pra jantar hoje. Pra comemorar o seu lance 30 com menos de 30. Não é, Sheldon? Que gentil da parte de vocês. Olá, rapazes. Dr. Gablehauser. Dr. Kutrapali. Dr. Gablehauser. Dr. Hofstetter. Dr. Gablehauser. Dr. Cooper. Dr. Gablehauser. Senhor Wolowitz. Eu tenho uma pergunta para vocês. Quem nesta sala descobriu uma estrela? Na verdade, 2008 NQ sub 17 é um corpo planetário. Não falo de vocês, estou falando de mim. Você, meu jovem e exótico amigo, é a minha estrela. Mas você não descobriu, você simplesmente notou que ele estava aqui, mais ou menos como ele fez com 2008 NQ sub 17. Sheldon. Ai, desculpe. Nossa, temos que arrumar uma sala melhor para você, uma digna do seu status. Sério, não se incomode. E se você fosse para a sala que era do Fongerlich? A sala do Fishbein é maior. Okay. Espera aí, só um minutinho. Eu pedi a sala do Fishbein desde o dia em que ele passou a vir trabalhar de hobby. Ele ganha uma sala nova e eu não mereço nem ter toalhas de papel no banheiro? Sheldon. Ai, é difícil. Permitam-me perguntar uma coisa. Em que ramo acham que estamos? Aqui. Dinheiro? Esqueci. Concordo com o Leonard. Ciência? Dinheiro. Não falei? E a foto desse rapaz na revista People vai nos render uma pilha de dinheiro maior do que... Bom, maior do que você. Eu tenho título de mestre. E quem não tem? Doutor Kutrapali, você já almoçou na sala de jantar presidencial? Eu nem sabia que tinha uma sala de jantar presidencial. A comida de lá é a mesma do refeitório, só que fresca. Vamos lá, amiguinho. Tudo bem, amigão. Até mais, pessoal. Pode parar de sorrir agora. Ah...